Watch out. Fala meu povo do YouTube, tudo bem com vocês? Estamos hoje com mais um vídeo, dessa vez para resolver um grande problema que é o de marcação universal no PUBG Mobile. Depois da atualização, a marcação universal ficou toda bugada, como vocês viram no vídeo que eu coloquei no início, mas tem uma solução para isso enquanto não chega a atualização e que eu recomendo muito, inclusive eu mesmo utilizo, que é o PUBG Mobile, a versão mais leve de armazenamento. Essa versão aqui, ó, especificamente está pesando para mim agora. Vocês podem ver, 2 GB 66 GB, isso porque eu não baixei pack de skin, agora você pode escolher o que você quer baixar e o que você quer excluir, certo? Porém, quem tava na versão leve e chegou a atualização, bugou também, então você tinha que desinstalar e instalar novamente. Pra quem não sabe como instalar, eu vou deixar um link aqui na descrição, se você quiser o passo a passo, mas eu vou mostrar aqui rapidinho como você faz. Você vai no Google e digita assim, ó, PUBG Mobile Site, PUBG Mobile Site. Digita lá, eu vou mostrar pra vocês que tá funcionando sim, pra vocês verem que é. Vai aparecer o PUBG Mobile aqui, ó. Primeiro link já, o site, ó. Logo que você entra, galera, já vai ter um botão de download aqui, ó, com o símbolo de Android, ó. Pesando 672 MB aqui, ó, no meio. Só clicar nesse símbolo do Android e ele já vai aparecer aqui, ó. Quer fazer download tal, tal, tal? Pode fazer download. Quando você instalar, ele já vai fazer, galera, a atualização mais nova do PUBG Mobile, entendeu? E aí não vai ter mais esse bug. Eu vou parar aqui porque eu já tenho instalado. E esse vídeo que eu botei no início foi eu jogando com a versão mais leve depois atualizada. E também baixei a versão da Play Store pra ver se tinha resolvido e ainda tava bugado. Porém, se você pegar agora a versão mais leve, que ela vai atualizando aos poucos, diferente da Play Store, ela vai ficando melhor. Vou mostrar pra vocês aqui no próprio PUBG. Então aqui na zona de treino vocês já podem ver que eu vou marcar, ó. Vou virar a tela e fica lá a marcação no lugar certo, ó, onde eu marquei, entendeu? Ou seja, tá corrigido o problema. Caso você tenha dificuldade realmente de como é que instala um APK, eu deixei um vídeo aqui de quando eu mostrei esse APK novo pra vocês, que o PUBG Mobile começou a divulgar para os Androids. Sempre eles vão otimizando aqui e depois jogando pra Play Store. Então, se acontecer algum outro bug, recomendo você ir lá pegar na versão do site, que é a melhor versão, e você pode instalar e desinstalar o que você quiser. Então, é a mesma coisa, galera, o mesmo HUD fica, a mesma sensibilidade, fica tudo igual salvo aqui, entendeu? É a sua mesma conta, tudo normal. A diferença é que em armazenamento, como vocês puderam ver, é bem mais leve. Eu, particularmente, não baixo esses pacotes aqui, ó, de vintage, de clássico, de nada. Só baixo os mapas e baixo as coisas de som, gráfico ultra. E aí o PUBG fica em 2 GB 2.66 GB, na verdade, né? Agora vou mostrar pra vocês uma coisa muito interessante, que é a pesquisa de otimização, velho. Vou deixar o link aqui na descrição, que tem uma pesquisa pra você poder fazer a otimização que sempre estão fazendo desse PUBG. É muito importante vocês responderem. Eu já respondi aqui e mostrei pra vocês em live como é. Quando você clica aqui na pesquisa deles, ele vai levar vocês pra cá e já pergunta qual celular que você usa, o Moto G5, é um Mi 8 Lite, comenta aí. Aí você comenta aqui qual seu celular, ó. Bota aqui Black Shark, você bota aí, é um J5, é um tal. Porque eles querem saber qual o celular que você usa, quanto de memória RAM ele tem, que eles querem saber qual o celular que o brasileiro tem. Tem uma hora que ele pergunta se você encontrou algum bug pra você relatar tudo, ele pergunta quanto de armazenamento seu celular tem, porque eles querem adequar o jogo a esses tipos de celular, entendeu? Se você não responder essas pesquisas, eles não vão saber essas informações e vai ficar cada vez mais complicado eles saberem qual é a meta que eles têm que atingir, quantas pessoas têm com um celular tal, tá ligado? Então é importante vocês responderem também. Sempre que tiver uma pesquisa nova, eu vou botar aqui na descrição e vou divulgar pra vocês ficarem sabendo, pra poder chegar mais gente, porque eu realmente quero que um dia eles otimizem e que eu não odeio quando chega bug novo a cada atualização. Por isso, claro, eu tô fazendo esse vídeo aqui pra ajudar vocês, certo? Então vão lá, pesquisem, respondam e baixem, se caso queira resolver os problemas, os bugs do PUBG, a versão mais leve que tá GG. O seu aumentou na loja, galera, muita gente tá reclamando nas redes sociais do Facebook nesses últimos dias que tá ficando mais caro o C, e realmente já era caro na minha opinião, tá mais caro ainda, mas muita gente não tá sabendo, eu vou avisar pra vocês agora, que a Apple anunciou aumento de mais de 30% nos preços de App Store do Brasil, ou seja, isso significa que qualquer jogo do iOS, qualquer, todos os jogos que você imagina aí que tem na loja, vai ficar mais caro. Eles usavam o dólar no padrão aqui, como vocês podem ver, eu vou grifar pra vocês, ó, 3,75, e agora eles vão usar de 4,90 a 5,75. O nosso real tá cada vez desvalorizado, galera.
já passou de 5,70 o real, certo? E agora que eles mudaram isso, as coisas ficaram mais caras. Aqui vocês podem ver, ó, um dólar vai valer 4,90, ó. Ou seja, o C que valia 300 e pouco vai valer agora que é 500 e pouco. Pra você pegar uma skin muito top, que geralmente é 16 mil C, você vai ter que gastar mais de R$1.000. Isso tá muito caro, eu já achava caro antes, mas mesmo assim muita gente usa, né? Muita gente tem um dinheiro pra poder fazer assim no jogo. Eu particularmente não consigo, certo? Mesmo se eu tivesse assim um dinheiro, eu não conseguiria botar. Eu acho muito caro R$1.000 ou perto de R$1.000 pra conseguir pegar uma skin realmente boa no jogo. Ainda bem que o jogo é de graça e você não precisa de skin pra poder vencer no jogo, não é verdade? Não é pay to win o jogo. Ainda bem, porque tem uns jogos que é de Battle Royale também, você deve conhecer, que é meio pay to win, caso você tenha uma skin específica ou um personagem específico no jogo. Graças a Deus, o PUBG Mobile não tem isso. Se tivesse isso, eu provavelmente não iria jogar, mano, se realmente desse uma vantagem pra quem tem determinada skin. Mas é tudo cosmético, porém, é importante eu falar pra vocês que tá assim pra todos os iOS. Eu não sei se vai mexer pra Android, até o momento desse vídeo não mexeu, e no Midas Buy, pra quem compra lá, ainda tá o valor do Android, certo? Provavelmente vai ficar também um valor no Android. Eu não sei como é que eles fazem. É parceiro oficial do PUBG Mobile, o Midas Buy. Mas eu não sei como é que eles fazem a transição de dólar pro real lá, certo? Então, se você usa iOS, vai pro Midas Buy. O valor aumentou justamente porque a Apple aumentou. A Google Play tá normal até o momento, mas se ela aumentar, o Android também vai junto. Eu não sei se o Android vai acompanhar o iOS nesse valor, não. Eu acho que não vai acompanhar. Mesmo assim, é muito ruim para todos nós. É isso, eu queria deixar essa informação. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o like aqui embaixo, compartilha esse vídeo nas sociais. Informe para seus amigos essas informações também, porque vai ajudar muito toda a comunidade do PUBG Mobile, galera. Um beijo, um queijo, fique com Deus. Me siga nas redes sociais, @letsgodroid, tanto Instagram, Facebook, Twitter. Tamo junto e falou.